This party's getting crazy. Let's rock. Bom, gente, vamos jogar aqui a missão 6, né? Tipo, a minha missão 6 ela não gravou. Aí eu tô voltando nela aqui agora, tá ligado? Vamos lá. Botar o Tomboy. Botar o Punchline. Gebera. Virtu. Botar isso aqui. Não. E esse aqui. É, gente, minha missão 6 não gravou quando eu tava gravando lá, tá ligado? Normal. Então, aí o que eu fiz? Eu zerei o jogo de novo. Aí agora eu tô voltando pra fazer a missão 6. Eu tenho a mesma dificuldade e tal. É, deu muita merda. Emissão 6. Ela não gravou, velho. É, agora eu tô voltando aqui. Fazer ela. Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body, though. Not that I was barely even noticed. You know, you should go do your thing. I got it. Yeah. He's too big to leave alone. Better take care of it. Stay alert. Yeah. Yeah. Jogar Mesh, Titã Sacador, tá ligado? Também conhecido como Luvinhas do Dante no Devil May Cry 4. Mano, a primeira vez que eu enfrentei esse bicho, mano, eu simplesmente destruí, velho. Eu aniquilei. Será que eu consigo fazer de novo? Espero que sim. Tá aqui os combos naquele negócio ali, tá ligado? Nele foi sinistro. Ah, droga.
Daqui eu não vou sair não. Droga! Ui, voltei. Vamos lá. Olha o aí de fundo! E não. Olha o aí de fundo! Caiu! Baratona. Vamos nessa. Chega assim, ó. Yeah. Ui! Aí eu vacilei muito. Tomei. Olha eu aqui de novo. Hell yeah! Easy, tá ligado? Tá difícil, tem muitas coisas no chão, é complicado, tá ligado? É, mano, esse boss até que é fácil, tá ligado? Aí, ó. Loteria da sucata demoníaca. É! Adios, kid.